Geometria Língua Albanesa Geometria Joaxiba Circunferência retângulo: Retângulo Dreitkandash Quadrado Pirâmide Piramida Triângulo Trekandoshi Cilindro Cilindri Pentágono Pentagoni Paralelogramo, paralelograme Angulo, Candi, Cubo, cubo prisma prisma raio raízia Diâmetro, diâmetri Reta Dreta Ponto Pic Esfera Esfera. Área superfície, pi, número e pi, volume, volume, curva, lacória, simetria. Simetria Polígono Chunkandash. Não se esqueça de se inscrever em nosso canal. Mosharoni tá na no canal então.